Agora nós vamos trocar a bomba da máquina de lavar aqui, Brastemp. Vocês vão acompanhar aí, tá? Vou colocar aqui no chão, vocês acompanham aí. Hã? Ih, não é essa chave. Que chave que é? Tá faltando um parafuso aí, velho. Onde será que ele tá, hein? Só? Então falta só. Peraí, deixa eu ver uma coisa aqui que eu acho que tá errado aqui. Peraí, tem que tá errado aqui. Isso aqui não tá esquentando. Vamos ver. É aqui mesmo. Não tem o que fazer não. É aqui mesmo. Achou o parafuso? Vem? Peguei. Caramba, isso aqui. Que porcaria é essa? Mas você coloca quando coloca a bomba, né? Ai, caramba. É o contrário. Aí. Aqui. Peraí. Caramba. Peraí. Peraí. Isso. Põe aqui na canetinha. Isso. Vem aqui que é uma foto. Tá certo. Cadê ele? Não quis ir? Ué, o que tem outro parafuso aqui. Tem um parafuso aqui, ó. Aqui, ó. 1, 2, 3. Essas máquinas Lorenzetti, Brastemp é uma bosta.
Tá dormindo. Parece que ele nunca mexeu embaixo, né? Sabe, o técnico ficar fuçando os fios, tudo. Tá tudo. Parece como original. Parece? Essa bomba aqui, ela tem um parafuso a menos. Isso. Aqui. Vou colocar aqui, né? Animal. É isso aí.